Fala pessoal, aqui é a Fabi Calati do Comodificando e hoje eu vou mostrar para vocês como eu fiz essa arte relativa. Eu peguei esse instrumento para poder fazer o botão da rosa e aí eu centralizo ele e vou até um pouquinho antes do fundo. Eu não encosto ele até o final. Daí eu pego esse outro, que parece uma pétala, e vou fazendo em volta dele também, mas não chegando até o final. Vou virando aos poucos, e vou fazendo toda a volta do botão da rosa. Como você usa as pétalas da rosa, eu vou deitando mais a seringa para ela ficar mais aberta. E aí tá o resultado. Para fazer essa outra, eu decidi usar esse tom que é um pouquinho de rosa com uma gota de roxo. Isso que eu tô usando, esse soro, no caso é gelatina, só que ao invés de dissolver ela com água, eu dissolvi ela com leite para poder dar essa tonalidade branca. Então eu faço um buraco no meio, também não chego até o final, coloco a gelatina no meio, então venho com o mesmo instrumento para poder fazer o botãozinho da flor. E eu troco por um outro agora, um pouco diferente, para dar esse outro formato. Daí eu faço o mesmo processo da rosa. Vou fazendo os ladinhos do botão. E aí, conforme eu vou subindo, a seringa vai ficando um pouco mais deitada para a flor ficar mais aberta. Agora eu tiro o excesso do corante rosa, roxo, porque nessa flor eu vou fazer as folhas. E aí eu pego um pouquinho de verde para misturar na gelatina branca. E aí pego esse instrumento de folha, em forma de folha. Faço ali quantas forem necessárias. Depois é só empratar. Essa próxima flor é bem interessante porque dá para fazer mesmo sem um instrumento. Então eu pego um canudo, corto ali e nesse canudo deixei ele com a ponta arredondada. Vou usar a mesma cor, faço o mesmo processo,
inclusive para tirar o centro da gelatina, eu até esquento um pouco a minha colher para poder ficar mais fácil. Mas não muito. Faço ali um botãozinho com o canudo mesmo, aí ele vai nesse. Como é o botão, eu deixo o canudo mais em pé. E aí eu vou fazendo as voltas dele. O ideal é que você coloque o canudo e dê uma giradinha de leve pra tinta poder entrar. Vem com a colher para poder tirar esse excesso de gelatina, que ela vai ficando dura por causa do contato com a outra gelatina que ainda está fria. Coloco mais um pouco e continuo colocando o canudo, dou uma giradinha. A gelatina ela vai ficando um pouco mais grossa. O ideal seria deixar ela num potinho com uma água quente, para ela não ficar tão grossa dessa forma. E é sempre ideal que coloque essa gelatina aí no meio, porque como não é injeção, não tem como injetar. É só estar no meio mesmo. Se caso cair em cima, você dá uma limpadinha e continua o processo. Depois é só hidratar. Essa outra eu fiz com frutas, então ela é bem mais simples de fazer. Essa gelatina, eu saborizei todas elas com extrato de menta, mas pode ser qualquer outro extrato transparente, tanto da cor da gelatina. Coloquei as frutas da minha preferência. Comprei um pouquinho mais de gelatina e coloquei umas folhas douradas. Para hidratar, eu passei uma colher quente na gelatina para poder tirar as imperfeições. E também coloquei açúcar na gelatina para ela ficar um pouquinho doce. Isso que eu estou usando é geleia de morango. Aí nossa gelatina.